Salve gamers! Tudo tranquilo com vocês? Eu, o gamer Gui Shooter, voltei com mais um game retrô, que é o Black Widow. Galera, esse jogo ele foi lançado no início da década de 80, no arcade, que é o fliperama. Bora iniciar a partida. Nesse jogo, galera, controlamos essa aranha, que é uma viúva negra. E temos que jogar teia de aranha. Olha o casulo ali, tá dando cria. Temos que jogar teia de aranha em todos os insetos, esse não morre não. E após matarmos os insetos, temos que pegar os cifrões. Olha lá, aí, tem um casulo aqui. Aí coloquei, empurrei o casulo pra fora da teia de aranha. Ai, que bicho é esse? Parece uma barata? Um besouro, sei lá. Esse grandão o quê? Uma mariposa? Ai, vem esses bichos, não sei que são certas são essas. Que bichos são? Tem que sobreviver. Galera, a jogabilidade aqui é bem fácil. Como eu jogo com o controle do Xbox One, eu controlo. Ai, quase me acertou. A viúva negra com a alavanca da esquerda. E com a alavanca da direita é pra onde eu atiro. Ai, tá dando um cria ali. Sai, certo. Empurra pra fora. Ai, não consegui empurrar. Passei ao redor do casulo e não consegui empurrar. Aí não tem como passar por essa linha aqui, a vermelha. Eu fiquei preso. A linha no meio da teia de aranha. Sai daqui. Oi, tomei. Não tomei, sobrevivi. Que beleza. Ai, tem mais linhas vermelhas ao redor da teia de aranha. Opa, matei um inseto lá, apareceu um círculo grande. Mas esse inseto não morre não. Aí, o bicho comeu ele. O outro inseto comeu ele. Ah! Eu tenho que escapar daqui em círculo, não sei. Aqui é um cifrão. Mais outro. Aí, o bicho vai... Pega um cifrão e faz ele virar. Ai, morri. Não vi ali o bicho vindo. Também o bicho era da cor da teia de aranha. Deu show em cima. Ah, galera, era isso mesmo. Tinha que escapar desse círculo. Quando eu destruo aquele bicho, olha lá. Tem que escapar daquele círculo. Eu não tinha visto aquele bicho. Vamos pra lá. Sai de mim. Tô na última vida, no último suspirar. E vem esses bichos de novo. Ai, só vem desses bichos. Que isso, é borboleta? Sobrevivi. Ai, não, não sobrevivi. Fiquei muito perto, galera. Game over. Vou jogar mais uma partida, galera. E os nomes que vocês estão vendo ali, nome não, né? Letras G. É porque, galera, eu já tinha jogado um pouco antes para poder conhecer um pouco o jogo. Só joguei só no início. Não avancei. Nesse agora, estou em primeiro lugar. Vou jogar mais uma partida, galera. Porque eu não durei muito tempo. Normal, né? Já por jogos antigos, não consigo durar muito tempo. Esses games retrô são bem difíceis. Mas é bem divertido esse jogo, galera. É muito maneiro. Não sei pra que essas linhas verdes aqui, ó. Na teia de aranha. Não sei o que elas fazem. Vai pra lá. Ah, não tem como matar aquele bicho. Tem como só empurrá-lo com as teias de aranha, ó. Ah, de novo vocês vou tomar. Sai de perto de mim. Não escapou, mas sobrevive. Agora tô durando um pouco mais tempo. Sem morrer. Ainda não morri. Espero não morrer tão cedo. Ai, um casulo aqui. Ai, eu vi essa linha vermelha, não deixou passar. Ai, de novo vocês. Sai daqui, sai. Ai, sobrevivi mais uma vez. Ah lá, o bicho foi colocando casulo e me matou, safado.
Aí coloquei pra fora os casulos. Ai, esse bicho aqui solta esse círculo e me mata, sendo que eu não morri dessa vez pra ele. Ai, mais dois. Tem que me afastar deles. Ai, quando eu estou aqui no meio da telha da aranha, essa linha vermelha não deixa eu sair. Mas quando eu estou do lado de fora, eu tenho como entrar. Olha lá, não deixa eu sair. E aí entrei. Passei de fora pra dentro. Aí de dentro pra fora não tem como sair. Ai, tô... ia morrer de qualquer jeito, galera. Porque ia matar aquele bicho ali, ó. Ah, lá vem ele. Vai pra lá. Vou pra lá. Ai, quase morri. De novo vocês. Tá muito rápido. Ui, sobrevivi de novo. Nem sei se eu ganho vida. Ai, vem esses bichos agora. Tem vários. Vamos pra lá, isso. Sobrevivi de novo. É como se fosse bônus, sei lá, isso. Opa, ganhei a vida. Estava com uma, agora tô com duas. Ai, não tinha como empurrar ali os casulos. Para de colocar ninho aqui. Opa, consegui. Ai, morri, eu empurro aquele outro casulo ali. Para de colocar crias. Tipo, ai, jogar pra lá. Vai explodir. Vou soltar o círculo vermelho. Ai, de novo vocês. Tô mais rápido ainda. Mais rápido ainda. Ui, quase. Tomei. Dessa vez estou sobrevivendo um pouco mais, galera. Fui falar. Olha lá. Assim que a aranha volta, a viúva negra, após morrer, pega automaticamente. Ah, o cifrão, morri, galera. Agora sim, game over de novo. E mais uma vez, em primeiro lugar. Dessa vez fui um pouco mais longe. Galera, esse foi o vídeo que eu mostrei. Esse jogo bastante divertido. Um outro game da época dos games retrô. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais games no canal. Tamo junto e partiu!